eyes turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, olá, bom dia, como é que estão? Hoje estamos em Cherry Hills, uma pequena cidadezinha, onde vamos fazer o Anedota Curta e o Café Delícia, episódio número 15. Há 15 dias que andamos nestas andanças com estas aventuras. Por aqui existem várias casas que estão abandonadas e nós vamos à procura delas para mostrar... Às vezes até parece que estamos numa cidade fantasma. Vamos a isso? Vamos a isso! La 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 la. E já andamos aqui a passarear, a andar, a cavalgar e outras coisas acabadas em ar, para ver se encontramos as casas abandonadas. De qualquer maneira, também vos digo, há um contraste muito grande entre casas que estão abandonadas, mas que ainda não descobrimos, mas que já vimos casas surpreendentemente belas, com jardins magníficos, com relevados de tirar o chapéu. Mas, entretanto, estamos à procura de casas abandonadas. Mas também vamos mostrar as casas surpreendentes, que têm residentes, famílias que vivem lá e que têm tudo maravilhosamente bonito, como são as casas e os jardins. Agora mesmo só veem os meus pezinhos. Estou assim com umas, nem sei como é que isto se chama, mas são confortáveis. São assim tipo uns tamanquinhos de plástico que têm uns buraquinhos que é para o pé não transpirar. De qualquer maneira, eu estou de meias. Ontem falámos de caixas de correio. Esta casinha está abandonada, é o número 13 de Cherokee Drive em Cherry Hills. Como podem ver, esta vedação, vejam lá, já tinha dito há pouco, desta casa abandonada. E aí está o carro que eu tinha falado. Incrível. Um carro que deve estar em boas condições, pelo menos, aparentemente, parece estar em boas condições. Por dentro, a pintura por fora está bem, resta saber se o motor e a parte mecânica está tudo muito bem. Mas vejam isto. Estão a ver o carrinho? Tudo abandonadozinho. Tal carro, tal casa abandonada. Agora estou à frente da casa abandonada, o número 13 da Cherokee Drive and Cherry Hills. Esta casa está abandonada, mas também deve estar já num real estate, ok, numa agência imobiliária para venda, porque estão aqui as chaves, mesmo à minha mão. Eu vou-vos mostrar. Aqui é a fechadura. Tem aqui esta caixinha que quem é do real estate, a agência imobiliária, tem o código, mas este código está aberto. E eu vou abrir, tenho aqui as chaves, vou abrir a casa. Estou a fazer, se calhar estou a cometer um crime, mas é só para a gente perceber
para a gente perceber, são duas chaves com duas fechaduras, para a gente perceber, deixa ver, e abri. Olhem para isto. Eu não estou a acreditar naquilo que os meus olhos veem. Como dizia quando eu era pequenino, o bispo de Leiria Fátima, que quando havia missas campais dizia para a multidão: eu não estou a acreditar naquilo que os meus olhos veem. E não vejo. Esta casa deve ter sido de alguém que acumulava lixo. Eu até tenho medo de estar aqui, que isto deve estar tudo cheio de pulgas. Mas não sei. Olhem para isto. É caixas e mais caixas. Caixinhas e caixões. Ai, Deus me livre, caixões. Se calhar também vos digo... Oh, olha, afinal tem luz. Será que mora aqui alguém? Eu não sei. Olha para isto. Eu até tenho medo, porque isto deve estar tudo cheio, se calhar, de baratas e pulgas e qualquer coisa. De qualquer maneira, estou-vos só a mostrar. Era a casa, ou é a casa de um acumulador de lixo. Olhem para esta casa de banho. Se tem algum jeito esta casa de banho. Deixa eu ver se tem luz. Também tem luz. Olhem para isto. Acham isto normal? Eu acho que com esta descoberta, acho que não vou à procura de mais nenhuma casa abandonada. Acho que só esta dá perfeitamente para contar a anedota curta Café Delícia de hoje. Olha para isto. Isto é... Ih, meu Deus! Deixa-me ver se isto tem aqui alguma merda. Tem aqui alguma merda luz. Que é para vocês verem a porcaria que vai aqui, meu Deus. Mas o que é isto, santíssima? Se calhar aqui há alguma coisa que eu possa levar para casa. Se calhar ainda vou ver. Deve haver. Ai, santinha. Quem comprar esta casa, que parece que está à venda numa agência imobiliária, segundo as chaves que estão ali, num pequeno, não sei o nome daquilo, em que é necessário um código para abrir. Neste caso estava aberto já. E agora aqui. O que é isto? O que é isto? O que é isto? O que é isto? Olhem para aí, olhem, isto é uma montanha de porcaria. Porra, deixa-me desligar a luz, que eu também não quero que a agência imobiliária ou o banco, se estiver na posse de um banco, estejam a pagar energia por causa de mim, por amor de Deus. Então o que é que há para aqui mais? Eu não sei o que há para aqui mais. Olha, está ali uma televisão gigante. Aquela televisão é que podia levar, mas também deve estar toda... E pronto, é assim. Eu não sei. Não sei. E também não quero saber. Vou-me embora, vou fechar a porta. Não venha aqui a polícia e... Fechar a porta. Fechar a porta e ir para casa tomar um banho. Olha, agora não se fecha. Ah, fechei. Fechar a porta e ir para casa tomar um banho, porque isto não se pode. Eu vou fazer, deixa ver se isto está fechado, vou fazer aqui um favor à agência imobiliária, é que vou fechar aqui o... Também não se fecha? Não se fecha, não interessa nada, mas acho que ninguém vai comprar isto da maneira como isto está. Esta gente vive aqui, podiam ter isto muito mais bonito. Vejam lá, tem piscina e tudo. Mas o quintal está completamente abandonado. Mas a casa tem gente, lá vive. Como eu vos disse também no início deste vídeo, há casas aqui que estão muito bonitinhas, com um jardim muito bonito. Mas esta chamou a atenção. É que tem a bandeira dos Estados Unidos e embaixo uma bandeira branca, que significa que a pessoa que aqui reside é da extrema-direita. Ora, a extrema-direita só pode ser um trumpista, um militante de Trump. Acho que vamos ver, porque é tão bonita, mas ao lado... É um carro que nem sei o que aquilo é, mas está todo cheio de ferrugem. É mais um atrelado de maquinaria e vive ali gente, mas eu quero ir ver o que é que se passa no quintal. Vamos ver.
E agora estamos a caminhar para o quintal dessa casa de alguém que é da extrema direita. E olha que engraçado, está aqui uma máquina de refrigeração do ar-condicionado e depois logo a seguir tem uma mangueira. Para que será isto? Será que é para refrescar a máquina de refrigeração? Se a máquina de refrigeração, há água para refrescar a máquina de refrigeração, então, o que é que nós temos? Temos refrigeração e água para refrescar. O que é que isto dá? Ar-condicionado. Mas vamos lá. Isto tem aqui uma vedação. Vamos ver se eu espero que ninguém... Eu vou abrir aqui. Espero que ninguém esteja aqui. Senão é um crime estar a invadir propriedade privada. Ui, meu Deus. Olha que coisa. Isto aqui mais parece um ferro velho. E é mesmo aqui, neste quintal cheio de tralha, que hoje vamos fazer e contar a nossa anedota curta, Café Delícia. A anedota é a do contabilista. Diz um amigo para outro amigo: o meu contabilista vale cada euro que me cobra, porque faz-me poupar imenso tempo. Só este ano poupou-me 5 a 10 anos de prisão. Ai, que horror! Não façam isto, paguem os vossos impostos, senão ouçam, vão para a grelha, vão, ai que o café se entorna, ai meu Deus, e agora vou tomar o nosso café delícia, tão bom, tomem também. Olá, bom dia. Hoje estamos numa cidadezinha que se chama Cherry Hills. Aqui há algumas casas abandonadas e nós vamos procurá-las. Porque temos que, enfim, fazer isto, fazer aquilo e fazer o que o outro é mais... fazer de novo. Olá, bom dia! Hoje estamos numa pequena cidade chamada Cherry Hills, onde vamos fazer a nossa anedota delícia. E o... Olá, bom dia! Hoje estamos numa pequena cidadezinha que se chama Cherry Hills. Vamos hoje aqui fazer a anedota curta. E o Café Delícia, episódio número 15, já, há 15 dias que... Isto come-se mesmo assim, pelo pacote. Olha, depois da nossa aventura em Cherubils, que vimos aquela coisada toda, aquela casa de um acumulador, aquele quintal cheio de tralha. Cheguei a casa e quê? Cheguei a casa para vos dizer que vamos ver agora os tricks and flips, não sei bem, ou então um funny video. Vamos ver, ainda não sabemos muito bem, mas já a seguir. Divirtam-se e até amanhã. Um dia feliz.